A gente controla o máximo possível a entrada, aliás, nós controlamos o acesso pelo Instituto, né? Pela RPPN. Então, todos que têm feito o agendamento, nós pedimos para que a gente orienta, né, os cuidados, principalmente, né, no trânsito aqui do local. Que cuidado que vocês orientam, por exemplo? A própria caminhada aqui, questões até de segurança, segurança, né, das pessoas. E a questão, dos lixo, danos, né? Lixo, danos, quebra das pedras. Né? Então, como é que o senhor avalia isso? A gente realmente fica preocupado, porque é um patrimônio de todos nós. Né? Então, como é RPPN aqui em frente, está na frente, né? Está na nossa frente da casa. Né? Então, realmente. Inclusive, no próximo sábado, a gente está mobilizando com as nossas empresas parceiras, junto com o IFAM também, uma grande ação de limpeza dessa área. Vamos fazer a coleta de resíduos, né, na praia e nessa área das lajes também, com esse caráter de educação. E com relação aos pneus que foram colocados ali naquela rampa, que está facilitando muito mais o acesso dos moradores que estão vindo fazer piquenique, né? Vocês foram, deram autorização para fazer essa obra na área de vocês? De forma alguma, foi feito de forma que a gente não houve autorização. Acabou passando um pedaço dentro da RPPN e desde essa instalação, né, nos preocupa realmente. Acabou que com isso então intensificou, né, a frequência das pessoas nessa área. Né? Infelizmente nós não temos condições, né, de gerir, né, por toda essa frente, mas sempre a gente está de olho. Nós fizemos uma cerca, né, para poder preservar a RPPN. Né?